É assim que grava, tá vendo? É. Galerinha, estamos aqui com a luta do Wallace e do... Calma, negócio vai... Agora estamos aqui com a luta. A música é... Ele tá se transformando. Cala a boca, gente. E ele vai estar se transformando. Eu sou dela, cala a boca. Ninguém fala. Tá mentindo, você pode ver. Mas se vocês não fizeram o Alex, vai deixar? Mataram seu pai. Não fica guarda, não! Mataram ele! Gente, olha a cara dele que bravo, gente. Deixa ele, ó. Gente, agora ele deixou. Caramba! Ih, gente. Aí é sério, mas alguma coisa nem assim. Se tiver vídeo essa distância, dá. Tá vindo pra lutar com o Wallace depois. Não me escópio! Vai ver. Vai ver. É minha vida, é substância. Volta, vai ver. Vai ver, Vital, vai ver. É minha vida, substância. Fala seu time, fala. Flamengo. Fala seu time. Brasil. Gente, Saia na frente, porra. Porque agora ele vai morrer. Bater a vingança. Jesus. Eita! Aí, tio. Mas foi? Não acabou. Gente, olha. Gente. Não vai fazer nada, cara. Qual era posicionado um Wallace? No ouvido, cara. Não dá quase isso de passo pra cá. Daí eu sou futebol. Meu nome agora é Scott. Câmera aqui, câmera aqui, gente, galera, câmera. Gente, galera, muita câmera aqui. Acabou. Só tira. Acabou?